Ah, mano, eu não acredito nisto. Eu não acredito nisto, mano, que isto não é gol. Isto não é gol. Isto não é gol. Isto não é... Isto não dá, mano. Isto do caralho, essa merda. Olha este gajo a defender, amigos. Olha este gajo a defender. Foda-se, caralho! Pô da frente, pá! Pô da frente, amigos! Tem que usar comigo! Ah, mano, não jogo mais. Foda-se, não jogo. Foi sem querer, amigos. Por acaso, foi mesmo. Chupa-mos! Amigo, o gajo partiu a televisão, qualquer coisa lá em casa, what the fuck? Ah, eu não aguento. Caralho, amigos, que isso? Pô, até para a bicicleta, uma cena assim do género. Marcou o guarda-redes. Na boa, mano. Saiu a cobrança do escanteio. Escanteio fechado. What? Eu vi um jogador a voar. Oh! Mandou dali mesmo. Que boa jogada, vai se passar o jogo. Oh! Eu vi um jogador a voar, amigos. Um jogador saiu assim. Foi assim. Coloca... Quem viu? Quem é que viu? Olha esse passe, não, amigos. Que jabardice. Ah! O que é que foi? Eu não fiz nada. Vermelho direto. Sai mais um corado para a mesa 5. Boa, muda-me de jogador. Pelo chão a bola muda-me de jogador. Ui, o manuga. Ai! Mudou-me de jogador outra vez sozinho, mano. Ah, mano, eu passei com baixo. Ok, boa. Corta o treinador, eu acredito em ti. E é com... Ai, uma rua. Bem, também não estavas a fazer nada, é justifica-se. Vai já adiantar a tomar banho, que é para dar lugar aos outros. Quando nós chegamos aí, temos que passar a casa aquecer a água. Ei! Ei! Que é isto? Oh mano, que é isto? Como não é penalti? Que é isso, amigos? Foi só no jogador! Oh! É isto que eu digo, amigos! A mim marcam-me toda a merda! Não sabias da Twitch? Oi! Um walkout! Não sabias da Twitch, Bruno? Como assim? Mano, toma, filha da puta, toma! Vai buscar, sou um monte de merda! Sou um monte de esterco, não jogas uma pizza, mano! Eu não vou comentar. Eu não vou comentar. Não vou. Não merece comentário. Que os jogadores fazem isso, amigos? É, amigos. Olha essa merda, mano. Ah, mentira, amigos. Olha esse gol do caraças. Primeiro remate que ele faz à baliza, amigos. Ah, mano. Ah!
tem um gajo sozinho, mano! Foda-se, meu! Não, mano! Meu Deus! Fora de jogo! Fora de jogo! Quantos metros é que é preciso? O que é que eles trazem aí dentro deles, meu Deus? Meu Deus! Oh! What the fuck? Ué, da loucos! Oh my fucking god! Um Mbappé no primeiro pack! Ai, mano, Jesus Christ, mano! Oh meu Deus! Obrigado! Mbappé no primeiro pack, amigos! Não, aí é brincadeira! Aí é muita brincadeira, meu Deus! Mano, o Kroos é tão mau, mano! O Kroos é tão mau, mano! Nem no passo o Kroos se safa, mano! Nem castada o gajo sente. Fora de jogo, mano! Fora de jogo! Mano, quantos metros é preciso estar? Roma? Não! Eu não disse que ele vinha foder esta merda. Eu disse, eu sabia que ele vinha foder a taça. Oh, não! Alguém que bane o treinador de café do, do clube, por amor de Deus. Vai custar títulos. Quem é que escolheu ele para bater o quinto penalti? Foda-se, caralho, uma foda, mano. Nojentos do caralho. Ah, mano. Tá bom. Até no simples menu isto está bom, mano, né, Silcio? Porquê? Não carregues com o X, Silcio, dessa maneira. Carrega com o X, com a ponta da unha do outro lado. Com o X... É, mano, Silcio, não... É tática de... É tática... Taticamente, tu estás a pôr o dedo mal, Silcio. Pá, taticamente, o dedo tem que ser... Tem que ser com a unha do outro... Tem que ser um bocadinho de unha. Um bocadinho com a unha. Um bocadinho com a unha. Tática, muda a tática. Agora... Não está a dar a mesma, mano. Puta que pariu, mano. A tática não resolve. Nem a tática do dedo resolve. Puta que pariu, senhora dos... Mano, tá bom o jogo, mano. Nós é que estamos errados. É isso. Vamos jogar. Foda-se, corre, Ricardo Pereira. Não, este Ricardo Pereira vai ser da minha equipa muito rápido, amigos. Que puto de troll, mano. Vai para o caralho, mano. Olha para essa merda, mano. O Ricardo Pereira tem um tão nojo, amigos. Não corre, está parado. Maldições. Hã? O quê, amigos? Todos os jogos eu tenho que ter um penalti contra, mano. Penalti de quê? De quê, amigos? Eu nem sei, já estava com o guarda-redes a chutar para a frente, mano. Mano, eu já estava com o guarda-redes a chutar para a frente, amigos. Juro por tudo. Que eu já estava com o guarda-redes a estar para a frente. Eu nem sei, mano, o que é que se passou. Olha para isto. Meu amigo. Ai, uma defesa de vida. Uma defesa desviou-se. Estava em cima da linha. Veio para trás antes de tentar impedir. A inteligência deste jogo é zero, amigos. A inteligência deste jogo não existe. O meu defesa, o que eu não estava a controlar... Estava com... Mano, deu-lhe uma paralisia cerebral. Mano, o gajo não foi à puta da bola, mano. Tenho que atacar para outro patamar, amigos. Boa terceira. Caralho. Oh my god! Oh, que golo, amigos. Meu Deus. Melhor golo que eu já marquei na minha vida. Meu Deus. Que golo. Caralho, amigos. Que isso? What the fuck?
Olha isso, pá! Desculpa! O passe é para lá, mano! Para vocês, hã? Que eu estive a treinar penaltis no outro dia. Caralho, mano. O que foi aquilo? A equipa não defende, mano. Olha o bug desse guarda-redes. Olha o bug desse guarda-redes, amigos. O que é que eu acabei de ver? O meu jogador chutou para a baliza. A ver o que é que os homens têm que pagar lá daquele edifício que eles têm lá. Ui, esquece. Mas é mesmo backzinho, esquece. Ui, logo ao local. Quem é que vem aí? Quem é que vem aí? Quem é que vem aí? Mão, italiano. É defesa central, é da Juventus, é o Calini. Vamos, começa bem. Ai, confusão. Gol. Se quer, está maluco. Enganou-se outra vez. Ai, mano, está lá tanto espaço, caralho. Está lá tanto espaço, amigo. Já pô, caralho. Puta que pariu, mano. Tá lá tanto espaço para a bola sair, mano. O jogador não sai porque não quer, mano. Ah! Como não dava, mano? Por cima, caralho. L1 triângulo, amigos. L1. Bola alta, mano. Porquê que tem que bater nos cornos do gajo que está a 1 metro? Mano, como é possível o Marega ter falhado isso? Os mais idos on to watch, vou abrir um desses. A IE está a brincar com a nossa cara ou quê? Ai, a Zita. Ui, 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 o que é isto? Keita. Vamos, finalmente, on to watch, demorou, amigos. Dybala, vamos. Vamos ver o que é que tem para nós neste packzinho. Alcaldezinho, amigos! Nós pedimos, ele veio! Belga! Oh fuck! Mertens! Vamos! Yes! Vai buscar! Agora a valer dinheiro, amigos! Já tínhamos sacado o Mertens da Liga dos Campeões! Eu falei, este pack é um pack muito bom, mano! É um pack muito bom! Vai buscar! Parece um jogador! Hã? O quê? Eu fiz L2X! Penalti de quê, mano? Esse árbitro é muito palhaço. Já tinha que haver um árbitro palhaço neste jogo. Muito palhaço, mano. What the fuck? Amigos, rematei bola, amigos. Bola só. Só bola. Como é possível, o Firmino? Será que ele foi com a pala no olho? Eita, foi empurrado. Eita. Eita, vamos estar no chão. Oh my God. Ai, Patrício. O Kudongan ganhou com a cabeça onde o Patrício vai com as mãos. Olha, estou impressionado para caralho, mano. Estou impressionado para caralho, mano. Vou ver alguns destes. Ui, ui, ui. Walkout. AF, brasileiro. Firmino, vamos! Boa, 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 top!
Nossa. Ui! What the fuck? O que é que o guarda-redes dele fez? Olha o 11. Derreia, biderreia. Ai, esse FIFA, meu Deus. Mano, o que é que este Corece que está a fazer, amigo? Foi só um toquezinho. Ah, mano, vai para o caralho, mano. Vai para o caralho agora, Edson. Amigos, segurem-me, agarrem-me, que eu vou dar quick sell no Guaredes, cá, amigos. Agarrem! Agarrem! Olha isso! Ah, amigos, isso não é, mano. Mano, olha aí. Amigos, por amor de Deus. Não gozem comigo. Ai, que não gozo com as pessoas, mano. Não gozo com as pessoas, amigos. Por favor, mano. Isto é... Isto aqui não é de Deus. Eles meterem isto assim no jogo. Sinceramente, amigos. Isto não é de Deus. Porque eles estão a defender. Está tudo à defesa. Ai, que gol. Mas é que ele cruzou mesmo. Pois, isto dá para fazer a cruzar. Ai, mas é grande gol, anyway. É grande gol, mas isto só dá para fazer a cruzar. O número 3 tentou parar a bola com o peito. Olhem só para esta categoria, amigos. Isto é de louvar aos deuses. Mais um, temos mais dois para abrir desse. E aí, não sei como é que vocês estão a ver isso, mas não estão a mandar nada de jeito para nós. Olha, all-out. Viram? Letras cinzentas, viram? Ai, que morro aqui hoje, meu coração. Aubameyang, vamos. Aubameyang. Esta, a cena do Gabão com all out é a mais fácil de descobrir, amigos. Muda muito, o meu equilibrado para o defensivo é quase a mesma merda, é só uma questão de mentalidade. Toma, para não teres a manica esperto, vamos. Quem é que marcou? Não estou a ouvir. Ih, o carequinha. Pelé. Jesus, man, eu sabia que aí é um dia e de facto cumprir. Pelé Champions League, humilde para caraço, mano. Aí não tem como, amigos. Pelé Champions League, God, saiu-me o Pelé. Posso dizer já que me saiu o Pelé. Aí não tem como dizer, ah, se saiu-te o Pelé, estás a mentir. Não estou, não, saiu-me o Pelé. Quando o Pogba chegar à bola, telefonem. Vamos! Ah, mano, tá bom, mano. A puta que pariu, mano. Junto do caralho. Olha isso, amigos. Ai, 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 ai. Não vou falar mais. Não vou dizer mais nada nesse jogo, amigos. Olha. O gajo fica a olhar para a bola. O gajo sozinho à frente. Oh, meu Deus. Ui, falhei. Mano, porquê é que subiu a bola tanto? Porquê é que a bola subiu tanto? Eu não carreguei tanto assim. É fair play, fair play. Não era penalti, amigos. Confirmem. Só se ir um God, mais 85, amigos. É que eu faço duas. Só para você ver o meu nível. Eu, Peter Starr, não, homem. Hulkout? Será?
What the fuck? Oh my god, Lewandowski! Jesus! Na boa, mano. Mano, eu não acredito. Amigos, se me contassem isto, eu não acreditava, mano. Só vendo. Só vendo. Só vendo, mano. Vale a pena, mano. Já não tenho palavras para o azar. Bolão. Nem fudente. Nem fudente. Respeita a história. Uma vez contada, nunca mais será passada. Pum! Vamos! É o Dimitri, amigos. Gol. Ai meu Deus! Oh meu Deus! Eu não acredito nisto! É muito mal para ser verdade! É muito mal para ser verdade! Ai ai ai, seu Marco! Ai meu Deus, se o Marco põe também a bicicleta com o DRM, eu não sei o que é que eu fazia na minha vida, mano! Oh meu Deus! Esquece, eu desligava a merda do jogo, mano. Jesus. Era muito mal para ser verdade. Jogo, vocês andam a reparar que eu só marco quando sofro. Sobra mais. Sobra mais. Mais. Não, mano, não arranjo uma merda que sobra mais ainda, mano. Uma merda que sobra mais. Mais ainda, mano. Tem que sobrar mais. E aí? Mais ainda, mano. Né? Bola passa. Né? O Ben Yedder não tem cabeça. Mas, né? Mano. Vai lá ganhar a bola, remata sei lá como, mano. Remata sei lá como e... O Varandes, pasmado a ver aquela situação, né? A bola passar a atravessar a cabeça do jogador. O Varandes fica tipo... Oh, what the fuck? Tipo, nem tenta ir à bola, né? Porque, olha o Varandes, estás pasmado com aquilo que aconteceu, ó. Né? Isto é... Olha, é ele o Mendy. São dois jogadores que estão, olha amigos, deram tudo ali para tentar evitar que a bola fosse para a baliza. O Mendy fez assim, Hector lindo! Caraças, quase cheguei, mas não deu. Oh. Oh. Eu fiz alguma coisa? Não? Não fiz nada, amigos. Nadinha. Computador. Não. Olha, agora vai fazer penalti. Ai, filha da puta, mano. Mano, eu estou a carregar a bola para dar carga do ombro. Ah, amigos. Eu a sério, mano. A sério. É Torlind. Toma, vai comer na peida, mano. Não merecias. Fair play, amigo. Fair play. Não merecia. Well, there are players here who stand out a bit. These two in particular, I think, today, Alan. Well, two excellent. Leroy Sané. Now this is an interesting attack. Shot off! Right from the kickoff. They look like scoring there. Há uma música, né? Raul Gillette. Eu acho que a música é completamente feita para este homem. Nem. Aí, porque o homem passa a Gillette na cabeça. Chama-se Raul. 2 mais 1 são 2. Respeita a história, avec moi! Respeita a história, avec moi! Le baguette pelo cousin! Ah, vamos! Enfim, que é gostoso! Yes! Não percebo um caralho! Amigos, eu não nasci ontem, ok? Eu não nasci ontem, man. Eu não nasci ontem! Vocês têm que ser mais criativos.